Eu parei de ouvir o retorno de vocês. Parou pra mim também. Boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos aí ao nosso dia 4 do Globotech Week especial BBB, cara. Uma edição especial só do BBB. Galera, então queria agradecer demais a todo o pessoal que está no chat aí, acompanhando a gente ao longo desses 4 dias. A presença de vocês é essencial, principalmente para a nossa troca ali no final, momento de perguntas e respostas, cara, que vocês querem tanto saber sobre os detalhes do BBB, né, que para a gente trazer tudo para vocês. A gente tentou condensar nessa semana, né, estamos aí no nosso 4º dia. Então, pessoal, eu vou fazer uma breve apresentação, porque eu já fiquei sabendo de muitas pessoas que escolheram os dias principais, né, os dias que elas querem participar, que elas querem analisar um pouco melhor. Então, vou me apresentar do zero para a galera que está indo hoje como primeiro dia. Né? Meu nome é Bernardo, eu trabalho no time de aquisição de talentos da Globo. E aí, estou com vocês aqui, geralmente, apresentando o Globotech. E o que é o Globotech, né? Para a galera que veio aqui como primeira vez, como o caso de muitos que estão no chat agora. O Globotech, ele é uma comunidade de tecnologia, beleza, galera? Aqui na nossa descrição tem todo o link direitinho de como você pode entrar nela. É uma página do meetup.com, vocês acessam ali. Hoje ela já tem mais de 3 mil membros. Imagino que com essa nossa edição BBB já ganhou muito mais pessoas ali. É, entrem, acessem ali, se inscrevam e aí vocês vão conseguir contar para a gente o que vocês querem que a gente traga. Saber quais os próximos eventos que a gente vai estar presente. Então, assim, existe toda uma discussão e, obviamente, no nosso mundo pré-pandemia, né, a gente tinha vários encontros pelos nossos escritórios aí, Brasil, Rio de Janeiro, São Paulo, Belo Horizonte, Brasília, Recife, Porto Alegre. A gente sempre fez vários Globotechs maneiros. Eu vou dar alguns recados para vocês aqui sobre todos os links que a gente tem aqui embaixo na descrição, beleza, galera? A gente tem toda a nossa página de oportunidades, tá? Que é o Vem Pra Globo. Vocês podem olhar vários links aí, todas as nossas redes sociais, Instagram, LinkedIn, Facebook. E a gente tem muitas vagas, como vocês vão ver aqui na conversa, o tamanho do time que a gente precisa para executar. E tem diversos outros links maneiros para vocês estudarem e darem uma olhada. Por exemplo, vocês podem acompanhar aí o nosso site Open Source Globo. Tem diversos sistemas Open Source para vocês darem uma passeada aí, darem uma olhada, levar para estudar, levar para a empresa de vocês, pegar aquela partinha daqui, dar um forquezinho lá e vai resolvendo. Então, e a gente tem vários outros links também, como o canal do MediaTek Lab da Globo. A gente tem o canal do Globo Dojo, que é aquela prática de coding dojo, né, que vocês se juntam ali, os mentores da Globo, que são colaboradores do Globo, vêm comentar, vêm instruir as pessoas que estão resolvendo aquele desafio técnico. Tem várias paradas muito maneiras para vocês darem uma mergulhada, conhecerem e tal. Então, pessoal, essa é a intro, assim, a princípio. Eu acho que vale vocês perguntarem ou mergulharem ou seguirem a rede social preferida de vocês. E eu acho que é isso. Então, para hoje, né, na verdade, para essa semana, né, o que a gente fez, cara? A gente falou assim, como é que a gente vai trazer todas as dúvidas que vocês sempre falam para a gente sobre mutirão de votações, como é que a nossa plataforma recebe isso, como que a nossa tecnologia pensa nas provas que a gente faz, como que coloca o feed do BBB no ar, como é a captação e distribuição desse conteúdo, todas as dúvidas por todas as áreas que a gente tem, né? Então, a gente começou falando no primeiro dia mais geral, segundo dia mais sobre as plataformas digitais, e aí esse dia tão esperado aí, né, para a gente falar sobre a tecnologia aplicada na casa mesmo, chegou, né? Então, pessoal, a gente vai receber aqui hoje
o Paulo Rabelo, que ele é diretor do Hub de Operações de Conteúdo, e o Marcelo Bossoni, diretor de Tecnologia para Entretenimento, para eles contarem para a gente aí na noite de hoje como que é a tecnologia usada para essa captura e transmissão do conteúdo da TV. E, na verdade, como é essa tecnologia envolvida no produto. E aí, que a galera desenvolve lá na casa mesmo. Então, eu estou bem ansioso para recebê-los aí. Vou convidá-los aqui para aparecerem aqui comigo. Paulo e Marcelo, e aí, meus amigos, como vocês estão? Qual a expectativa aí para esse Globotech tão esperado para a gente falar das tecnologias aplicadas na casa aí, pessoal? Olá, Bernardo. Olá, pessoal. É um prazer muito grande poder estar aqui com vocês, compartilhando um pouquinho da nossa experiência, da nossa vivência, especificamente no mundo do BBB. Para a gente é muito bacana poder estar aqui compartilhando essas informações com vocês. O BBB é um dos mais de, sei lá, 100 programas que a gente acaba desenvolvendo dentro do Grupo Globo. Sem dúvida nenhuma que é um dos programas mais desafiadores que a gente tem. Então, eu espero, ao longo dessa apresentação de hoje aqui, poder tirar algumas dúvidas de vocês e poder também explicar um pouquinho do que acontece por trás das câmeras. Enfim, acho que a ideia também é poder dar uma visão para vocês um pouco mais ampla só do que é tecnologia, né? Tentar trazer a tecnologia numa visão mais ampla para vocês. Bernardo, assim, a expectativa é ótima, obrigado pelo convite, acho que é muito legal, é tão prazeroso fazer o BBB quanto falar do BBB, porque ele tem realmente uma gama de curiosidades por trás das câmeras ali, e é sempre muito prazeroso dividir todo o trabalho que é suado, mas é muito gostoso ao longo desses 100 dias de programa aí. Cara, excelente. Pessoal, pô, então muito obrigado por terem achado um espacinho na agenda aí para vir conversar com essa comunidade toda aí que acompanha a gente já tantas edições de Globotech. E, pô, mandem ver na apresentação, o pessoal vai metralhar de perguntas aí no chat, como é o caso em todas as outras edições. E eu já vi aqui no chat algumas pessoas que escolheram só o dia de hoje mesmo. O pessoal fala assim, cara, eu quero saber da tecnologia aplicada na casa, isso e aquilo. Então, assim, tem pessoas, obviamente, que estão acompanhando a gente ao longo da semana, mas algumas escolheram seus dias especiais ali. Então é isso. Já vi alguns spoilers da apresentação aí, já vi que vocês vão mencionar um pouco, vão mencionar ele até o Vem pra Globo. Então, pessoal do chat, link aqui na descrição. Deem um like aí para o vídeo aparecer como recomendação para outras pessoas também. E é isso aí. Pessoal, muito obrigado. Mandem ver. Agora é com vocês. Mandem ver. Agora é com vocês. Um abraço. Valeu, Bernardo. Bom, vamos lá, pessoal. A gente vai Bom, vamos começar lá, um pessoal. A pouquinho gente vai definindo, começar um pouquinho a definindo nossa área de atuação, né? a nossa área de atuação, um né? E um pouquinho da, do por trás da conceito nossa área. que está por Então, trás da nossa nada área. melhor de Então, começar com nada melhor de uma começar frase com uma que a gente frase utiliza muito que a da gente Globo, utiliza muito dentro que é da uma Globo, frase que é uma frase frase da Pixar, né? do CEO CEO da Pixar, né? é O o Chief CEO Creative é Officer o da Chief Pixar, que é o Creative John Officer Lasseter, da Pixar, que é o que John ele fala Lasseter, uma frase que muito ele fala interessante que a gente usa, uma uma frase frase de muito dia interessante que que a gente usa arte muito no nosso desafia a dia a dia, que a tecnologia arte e a desafia a tecnologia tecnologia. inspira a arte. E a tecnologia Então, essa inspira a frase arte. é o nosso Então, mantra. essa frase A é o gente nosso entende mantra. que a A gente entende conexão que da arte com a tecnologia da arte com a faz tecnologia coisas faz incríveis, né? Gera coisas engajamento incríveis, nas né? pessoas, Gera engajamento nas a gente pessoas, consegue a transmitir gente as consegue emoções transmitir por as todos os tipos emoções de plataformas. por todos os tipos de E plataformas. o que eu diria que E mais o do que que eu diria o que mercado hoje mais do que o procura mercado é hoje buscar procura engajamento, né? é Você buscar buscar uma engajamento correlação muito né? Você forte buscar uma correlação muito entre a emoção forte das pessoas entre e a emoção das pessoas e mudar como a isso atitude pode delas, como isso mudar a pode fazer atitude com que delas, elas, como isso tem pode fazer com que um elas, grau de engajamento tem enorme. um Então, grau de assim, essa engajamento frase, enorme. ela Então, começa assim, essa frase, ela com esse começa conceito importante que com esse o conceito Big Brother, ele importante é que o maior o Big... exemplo que a gente tem vivo dessa frase. E a gente espera, ao longo dessa apresentação de hoje, poder mostrar um pouquinho disso para vocês. Bom, quando a gente fala de arte e fala de tecnologia, a gente entende que no passado, e esse passado não é tão distante assim, a gente entende que existem dois mundos, né? Existe o primeiro mundo, que era o mundo artístico, que é o mundo da criação, que é o mundo do intangível, é um mundo onde surgem as ideias, é um mundo onde você precisa conectar sensações, percepções. Então, é um mundo que ele é muito etéreo, né? Um mundo que você tem alguma dificuldade para tangibilizá-lo. E, por um outro lado, a gente tinha um mundo da tecnologia que era um mundo muito distante. Então, muita gente pergunta para a gente assim, como é que é essa relação entre tecnologia e artístico? Como é que surgem essas demandas? Enfim, como é que vocês bolam aquelas provas? Como é que vocês fazem essas interações, né? Então, eu acho que o principal ponto que a gente procura entender era que esses mundos eles eram muito isolados. A gente tinha um mundo da tecnologia onde a gente tinha lá um conjunto de engenheiros, né, ou técnicos
que, enfim, eram assim, bastante ligados nessas tecnologias, e às vezes a gente fazia tecnologia por tecnologia, né? E a gente começou a perceber que a tecnologia, se ela não for aplicada e tiver um fit muito grande, né, junto com ideias ou junto com alguma coisa que possa ser útil, ela perde um pouco do sentido. E aí a gente começou a perceber que, cada vez mais, as empresas que geram engajamento no consumidor, elas fazem com que esses dois mundos, de uma maneira, tendam a se aproximar. E aí é um pouco disso que a gente está dizendo. Assim, a gente entende na Globo que esses mundos precisam se aproximar cada vez mais. Então, tanto o mundo artístico precisa vir em direção à área de tecnologia, né, como a área de tecnologia precisa vir em direção ao mundo artístico. E esses dois mundos, eles precisam se conectar, né? Esses dois mundos precisam formar como se fosse um novo mundo, né? E precisa ter um merge dessas principais qualificações. E fazer isso não é algo fácil, né? É uma transformação cultural. E para fazer isso, a gente precisa fazer com que várias pessoas que têm um cunho artístico, né, elas precisam entender e conhecer de tecnologias. E várias pessoas de tecnologia, que conhecem bastante tecnologia, elas precisam também conhecer do mundo artístico, conhecer o que significa esse processo criativo e como a gente consegue fazer a implantação dessas tecnologias. Então, essa fusão desses dois mundos é o que a gente está chamando na Globo de Media Tech, né? Que é você juntar o mundo de mídia, o mundo artístico, com o mundo de tecnologia. E aí é que surge a nossa área dentro desse contexto, né? Que é a definição do que a gente chama de Media Supply Chain, né? O que é esse Media Supply Chain? Então, uma maneira muito resumida, se a gente possa assim, realmente sumarizar isso, esse novo mundo ele é traduzido da seguinte forma. A gente fez um diagraminha aqui bem básico para dizer o seguinte: a gente tem um conjunto de pessoas, né, que estão à frente das câmeras, que são os nossos talentos, né, sejam eles para fazer um programa como Big Brother, ou seja, para fazer uma novela, ou enfim, apresentar um telejornal. Então, essas pessoas estão na frente da câmera e a gente tem um objetivo maior, que é fazer com que o que acontece na frente das câmeras possa chegar de uma maneira multiplataforma, né, em todos esses segmentos, seja no primeiro caso lá que é a TV, né, no caso da TV aberta, né, um telão na sua sala, ou isso pode chegar através de um desktop no seu computador, ou num tablet, ou num laptop, ou no seu celular. Né. E a gente costuma dizer que isso, para a gente, é o from glass to glass, quer dizer, do vidro da lente de captação até o vidro do equipamento que está mostrando esse nosso conteúdo, seja o vidro da TV, ou seja o vidro do seu celular, essa responsabilidade é o que a gente chama de Media Tech Supply Chain. Então, todo o processo, desde a captura, né, desde a captação, que tem lá todos os cuidados com qual é o melhor formato de captar esse determinado conteúdo, se é um formato SD, um formato HD, se é um formato 4K, qual é a melhor iluminação que a gente tem para isso, qual é a melhor lente que a gente tem para isso, qual é a melhor câmera que a gente tem para fazer isso, qual é o melhor sistema de gravação que a gente vai ter para isso, como é que é o melhor sistema de logagem, o sistema de edição, o sistema de finalização, o sistema que a gente vai distribuir isso, como é que a gente codifica isso para que no celular você tenha uma qualidade tão adequada quanto você possa ter na TV gigantesca da sua sala. Então, assim, tem uma série de cuidados, né? E a gente tem um grupo muito grande que está dentro desse processo do Media Tech Supply Chain. Somos algo em torno de 3 mil colaboradores, funcionários da Globo, e a gente tem uma equipe que também ainda é contratada, né? Assim que à medida a gente não consegue dar conta disso tudo, mas temos algo em torno de 3 mil pessoas que fazem parte desse Media Tech Supply Chain, e aí dentro dessas 3 mil pessoas a gente separa ali algo em torno de umas 300 pessoas, mais ou menos, que operam, né, e que fazem acontecer isso dentro do Big Brother. Então, assim, a gente, para fazer o Big Brother acontecer, a gente movimenta quase que 10% da nossa força de trabalho do Media Tech Supply Chain para fazer isso tudo acontecer. E aí, de uma maneira muito resumida, esse mundo desse Media Tech Supply Chain, ele é um mundo onde a gente entende que não pode haver fronteiras entre a arte e a tecnologia. Então, a gente tem um processo, que a gente vai explicar isso em detalhes para vocês, de aproximação desses grupos, né, do grupo artístico com o grupo de mais de tecnologia, que tem algumas funções que são absolutamente fundamentais para que isso aconteça. E a gente entende que, como eu comentei antes, a gente precisa fazer com que o intangível criativo, né, ou editorial, que ele conviva com o tangível, que é o que eu tenho de tecnologia disponível para fazer aquela ideia acontecer da melhor maneira possível. Então, é muito bacana, como o Bossoni falou, a gente vive o BBB intensamente, porque o BBB ele é a prova de que a cada dia que está ali colocado, a gente precisa estreitar este elo do intangível com o tangível.
E aí surgem coisas absolutamente disruptivas, né? E isso tem um passo que é bem legal, porque a nossa área tem a missão de fazer acontecer, né? E engajar o nosso consumidor. Então, por que eu falo em fazer acontecer, né? Existe uma série de tecnologias que ainda não estão prontas para serem colocadas em uso, né? E a gente prefere, às vezes, não ter que utilizá-la ainda, porque pode ser que a gente tenha uma série de problemas ainda associado a isso. Então, a gente tem um lado também de fazer, oferecer coisas, né? E discutir coisas que a gente tenha certeza de que aquilo pode acontecer e que aquilo vai dar certo. E é óbvio que a gente também propõe uma série de coisas que às vezes não vão ao ar e que a gente não consegue realizar, mas que isso gera aprendizado para que em próximas edições a gente consiga fazer com que aquilo aconteça. Então, o lado de fazer acontecer, ele é fundamental, porque a gente tem um pacing, né? Um ritmo para que essas coisas sejam entregues para o nosso consumidor, que a gente não tem como adiar. Então, quando a gente tem, e a gente vai ver isso em detalhes aqui mais à frente, o Bossoni vai entrar em detalhes, quando a gente faz uma prova, quando a gente faz uma ação de merchandising dentro do programa, aquilo precisa ter um grau de assertividade muito grande. Bom, como não era para ser diferente, a gente tem vários profissionais multidisciplinares que fazem parte desse MediaTek Supply Chain, né? Então, eu trouxe aqui alguns exemplos dos vários, como eu comentei, são 3 mil funcionários, algo em torno de 100 e poucas funções que a gente acaba tendo. Eu trouxe algumas para vocês entenderem, que fazem parte desse nosso MediaTek Supply Chain. Então, o designer de computação gráfica, e aí a gente depois vai ver alguns exemplos lá no caso do BBB, ele é um cara que tem que conhecer pra caramba de computação gráfica, de renderização, de sistemas, né, de confecção desses aplicativos, né? Então, tem muito de processamento de imagem que as pessoas têm que dominar, e por outro lado, além de dominar as técnicas e as ferramentas que fazem isso, elas têm que ter também um dom muito grande para você dar vida às coisas, né? Então, assim, não adianta você também dominar esse lado tecnológico se você não curte, né, criar ações virtuais ou ações gráficas que possam impactar e possam trazer esses elementos para o nosso consumidor da forma mais engajadora possível. Então, na hora que a gente olha, por exemplo, esse é um exemplo, o editor de imagens é outro. Todo mundo sempre elogiou muito, né, a edição do Big Brother como sendo uma edição de imagens e de áudio que porra, mostra o que aconteceu do programa e faz com que as pessoas também se engajem. E aí, de novo, assim, o editor de imagens, ele é um cara que ele é meio artístico, meio técnico, porque ele tem que conhecer de muitas técnicas também, né, como toda a parte de aonde aquele conteúdo está, que aquele conteúdo está guardado em servidores de uma forma descentralizada, então ele tem que entender como vai buscar esses conteúdos da melhor maneira possível. Ele tem que entender da ferramenta e tem que entender também do contexto, né, que ele precisa passar uma edição que, num determinado momento, tem que ter mais emoção do que outra, né? Então, isso para N outras opções. Então, a gente trouxe aqui diretor de imagens, que é o cara que seleciona quais as imagens vão ao ar e quando elas vão ao ar. Operadores de câmera, que a gente entende que são pessoas que têm um olhar bastante acurado sobre fotografia. Então, essas pessoas que operam câmeras, na sua grande maioria, fazem carreiras para serem depois fotógrafos ou serem diretores de fotografia no futuro, mas são pessoas que têm uma percepção muito clara de como precisam captar aquela emoção para levar para casa das pessoas, sonoplastas que fazem, né, efeitos de áudio, enfim, etc. E o cargo que a gente coloca aqui com o nome de produtor de tecnologia, que o Bossoni vai explicar isso em detalhes, que é o grande elo, né, que é o grande maestro para fazer com que essas ações aconteçam, né? A gente entende que existe uma necessidade de você integrar sistemas, né? E o produtor de tecnologia, ele tem esse papel, que é pegar diversas tecnologias ou diversos sistemas independentes, integrar isso para que você consiga ter um produto pronto, né? Então, o produtor de tecnologia, ele tem esse papel de ser um grande integrador de sistemas, né? De várias aplicações ou coisas que estejam soltas em termos de tecnologia. A gente precisa empacotar isso com uma entrega que seja uma entrega concreta, tá? Antes de passar para o Bossoni, eu só queria, por último, mostrar uma frase também que a gente utiliza muito dentro do nosso conceito da Globo, que é do Jeff Bezos, em que a gente fala do dia 1 e do dia 2, né? Então, assim, o permanecer no dia 1 exige que você experimente pacientemente, aceite fracassos, plante sementes, proteja mudas e dobre ao ver o prazer do cliente. Então, a gente procura sempre estar no dia 1 e principalmente o BBB. O BBB é um programa que exige com que a gente, ao longo dos 100 dias, estejamos sempre no dia 1. Porque a gente sabe que o dia 2 ele é seguido pela irrelevância, né? Ele é seguido por um declínio excruciante e doloroso, e é seguido pela morte, né? É seguido por algo que
vai deixar de ser bom, né? E é por isso que a gente sempre pretende e quer ficar no dia 1. Então, eu acho que essa frase, ela inspira muito a gente no BBB, porque a gente procura fazer cada um dos 100 dias lá, e aí vocês vão entender que não são só os 100 dias, né? A gente está falando de anteriormente aos 100 dias, né? Os 100 dias de, no ar, a gente procura fazer cada um desses dias que seja o dia 1. Vou passar agora aqui para o Bossoni, para que ele possa detalhar um pouquinho quando é que essa mágica começa, e a gente vai começar a detalhar mais como é que essas coisas acontecem no BBB. Vai daí, Bossoni. Vamos lá. Bom, a maior prova que o BBB, ele, todo dia 1, é que se a gente olhar a dinâmica do programa, né, cada dia da semana ele é um programa totalmente diferente. Na segunda tem o jogo da discórdia, na terça eliminação, na quarta festa, na quinta prova do líder e assim por diante. Então, cada dia é um dia com uma dinâmica muito diferente, e o que exige realmente a gente tratar o Big Brother como todo dia, o dia 1, para que a gente consiga atingir os objetivos. Bom, como que essa mágica toda acontece, né? Para a gente conseguir realmente que a estreia, por exemplo, desse ano do programa foi no dia 25 de janeiro, a gente começa a trabalhar no Big Brother, começou a trabalhar no Big Brother 21, por exemplo, no fim do BBB 20. O dia zero é realmente o fim do BBB 20. A gente dá ali uma semana, duas, muita gente sai de férias logo na sequência do Big Brother para dar uma descansada, mas a gente já começa a discutir como que vai ser o próximo programa. E aí, ao longo desse ano, vão começando a surgir discussões que elas começam um pouco mais espaçadas, né, no começo do ano, começam as seletivas. As seletivas, por exemplo, esse ano foram seletivas completamente diferentes de tudo que a gente já tinha feito por conta do momento pandemia, o que trouxe um olhar ainda mais diferenciado para o Big Brother desse ano. As seletivas foram feitas todas remotamente, ninguém ficou viajando o país para selecionar os participantes. A gente começa a falar conceitos de como que a casa e o provódromo, que é um ambiente que a gente tem para fazer as provas, vão funcionar. A gente começa a discutir todos os modelos de captação e pós-produção ainda no decorrer do ano, como é que a gente vai fazer isso, que tipo de câmera, que sistema de edição que vai ser, qual a agilidade que a gente vai precisar dar para o programa. E conforme vai chegando mais perto da estreia do programa, as discussões vão ficando um pouco mais intensas, né? A reforma da casa, ela é toda discutida, cômodo a cômodo, como que vão ser feitas as captações, a dinâmica do jogo, a divisão dos modelos operacionais, os desenhos propriamente dito das provas e das festas e a discussão dessas provas e festas com os patrocinadores com antecedência, para que a gente consiga ter tempo de fazer algo realmente grandioso. A gente começa a testar muitos protótipos, muitos testes, a gente joga muita coisa fora porque os testes não deram certo, a gente começa a fazer de novo. Então, tem uma mentalidade muito nova e digital nessas questões de festas, da gente realmente prototipar, não deu certo, protótipo de novo, não dá certo, testa, até chegar no modelo que a gente consegue executar. E por isso que a gente começa a discutir com tanta antecedência, para que de fato a gente tenha maturidade com na estreia, a gente já tenha muita coisa pronta. E óbvio que ao longo do programa várias coisas continuam sendo testadas, pilotadas e prototipadas. E aí todo mundo tem uma ideia muito grande, assim, o Big Brother tem lá os 100 dias, né? É um programa que nasceu lá nos seus primórdios, indo só para a TV aberta, mas hoje a gente tem um programa totalmente multiplataforma. Ele tem de segunda a segunda ao vivo no programa Master, ali na TV Globo, mas a gente tem 9 câmeras exclusivas e mais 2 programas produzidos ali 24 horas por dia no Globoplay. Temos o programa ao vivo também todo dia no Multishow e o Eliminação. Temos todos os vídeos clique do G-Show, todos os vídeos carregados no G-Show, exclusivos para o G-Show. O bate-papo com o Eliminado também na terça-feira. Então, assim, é um programa que ele está em todas as plataformas do grupo e ele tenta realmente atingir todos os públicos em maneiras e horários completamente diferentes. Mas dentro desse programa Master do Big Brother, existem diversos outros programas que a gente vai produzindo dia a dia, né? Então, a gente tem, só na edição desse ano, a gente teve 28 festas produzidas. Né? Se a gente pegar ali 100 dias, dá pouco mais ali de 25 semanas que a gente teve de programa. É uma festa por semana sendo produzida, pensada, junto com o patrocinador, para ver como é que a gente vai conseguir atingir aqueles objetivos. Foram 17 provas do líder, todas elas com dinâmicas completamente diferentes, com quantidade de pessoas diferentes, assim como as provas do anjo, né? 12 provas do anjo. E, por consequência, aqui, 90 ações de merchandising que podem estar ligadas à dinâmica ou podem estar não ligadas à dinâmica, um almoço do líder que não está diretamente ligado à dinâmica do jogo, mas tem uma ação de merchandising ali em cima. Então, para a gente conseguir tratar tudo isso com o carinho que merece ser tratado e para a gente conseguir ter coisas realmente grandiosas sendo entregues no programa, a gente precisa meio que subdividir esses times ao longo do ano para que eles possam tratar o assunto com a relevância merecida.
E aí, um pouco de como é que a gente faz isso, né? Como é que a gente começa a discutir isso ao longo do ano. E aí, um pouco do que o Paulo falou, como é que a gente consegue juntar essa arte e tecnologia como um mundo único. De começo, quando a gente começa ali a ter as primeiras discussões com o diretor-geral de conteúdo, que ele organiza todo o Big Brother, esse grande programa dos 100 dias, de partida a gente já tem um produtor de tecnologia e um produtor de efeitos visuais discutindo junto com ele. Assim, a gente não tem mais um modelo onde um diretor artístico ele pensa o conteúdo, ele encomenda para a tecnologia executar aquele conteúdo. Né? A gente tem uma discussão muito junto, a gente muitas vezes não sabe mais quem é tecnologia e quem é artístico, porque a gente está muito discutido. O diretor de conteúdo, ele conhece de tecnologia e as pessoas de tecnologia influenciam no conteúdo que está sendo gerado. Então, esse casamento ele é muito importante para que a gente consiga, ao longo do ano, vir desenhando os processos e atingir um único objetivo. A gente não discute conteúdo, a gente não discute tecnologia em separado, a gente discute o programa, todo mundo junto. Né? E aí, só deixando claro que esse produtor de efeitos visuais, qual é o papel dele? Ele é o responsável por conceituar e criar toda a identidade gráfica do programa. Desde uma simples tarja que entra ali do Thiago, do logo do programa, mas até ali do logo que aparece, né, nas dinâmicas do programa, até os hobbyzinhos brincando ali virtualmente dentro do estúdio, os virtuais que acabam aparecendo, o placar que aparece numa tela do líder. Então, tudo que é design gráfico, tudo que é desenho gráfico do programa, esse produtor de efeitos já começa a pensar com muita antecedência. E o produtor de tecnologia, ele faz toda a amarração desse mundo de captação, pós-produção do programa. Então, ele está discutindo desde o começo do conteúdo quais são os tipos de câmera que a gente vai usar, quais são os modelos de microfone que a gente precisa usar em cada etapa do programa, quais são os ambientes que a gente vai ter, a quantidade de câmeras para fazer contar aquela história daquela maneira. Toda a parte de pós-produção, qual o tipo de antecedência que eu preciso ter desse material disponível para o editor poder criar toda aquela storytelling que ele cria para contar a história ali mais à noite no programa. Então, ele começa a desenhar todos os grandes fluxos, os grandes conceitos de tecnologia, amarrando todas as pontas desde o início. A gente tem um outro grupo que ele trabalha exclusivamente com provas. Então, a gente tem um diretor de conteúdo focado em provas e a gente tem uma outra dupla grudada com esse diretor de provas, que é mais um produtor de tecnologia e um produtor de efeitos especiais. Né? O produtor de tecnologia aqui ele vai fazer todo o desenho de painéis de LED, modelo de captação para a prova, quais são as câmeras que eu preciso ter para garantir que eu não vou perder quando o cara bateu no botão certinho. Tem que ter botão, não tem assim. Ele começa a desenhar toda a parte de estrutura de tecnologia para aquela prova. E o produtor de efeitos especiais, ele está muito mais vinculado aqui a efeitos físicos, que acontecem de verdade ali na prova. Né? Então, enquanto o efeito visual ele trabalha com tudo que é gráfico e virtual na nossa tela, o efeito especial ele trabalha com tudo que é físico. Então, esse produtor está pensando na prova, se vai ter um carrinho, se vai ter chuva, se vai ter ventos, se vai ter fumaça, se vai ter frio. Assim, tudo que é fisicamente acontecendo ali na frente da tela, esse produtor de efeitos começa a criar isso. Eu vou mostrar um pouquinho mais para frente que, de fato, essas provas a gente cria elas do zero. Eles criam estruturas grandiosas do zero para atender exclusivamente a demanda que a gente tem do jogo. E a gente tem um outro pilar importante aqui dentro do programa que são as ações de merchandising. Né? Todas as festas e ações de merchandising que a gente tem também um grupo específico e focado nisso. Para que a gente possa, de fato, ter as provas e ter o link ali com os nossos patrocinadores atendido da melhor forma possível. Então, vocês veem que a gente tem grupos de trabalho do mesmo programa, mas focados em diversos temas, para que, de fato, a gente consiga dar atenção a todos esses temas e todos esses temas tenham a mesma importância dentro do programa. Então, entrando um pouco mais no detalhe, esse grupo aqui do programa geral, né, que eles começam a discutir com maior antecedência? A reforma da casa, quais serão os ambientes que a casa terá ali, que a gente vai precisar fazer a captação? Será que o modelo de câmera que eu uso para dentro do quarto, que eu uso para dentro da sala, é o mesmo modelo de câmera que eu uso para o gramado? É o mesmo tipo de microfone que eu vou usar no ambiente externo? Como que eu vou captar o som dos participantes quando eles estão na piscina, que eu não posso mergulhar com o microfone? Então, todas essas discussões começam com antecedência e essas pesquisas, muitas vezes, por equipamentos novos para fazer ainda melhor do que o último ano. Todo o design do estúdio, né? Esse estúdio vai ter elementos virtuais, elementos físicos, vai ter painel de LED, toda essa discussão. Como vai ser a interação do Thiago dentro da casa?
Na sala ele fala de um jeito, no gramado ele fala de outro. Então todos esses conceitos começam a ser discutidos para que quando chegue na ponta, que tem lá o diretor de imagem ele consiga criar, dentro de todo aquele ambiente que foi conceituado, ele consiga criar, de fato, as melhores imagens, os melhores enquadramentos e a melhor forma de contar aquela história, que ele não precise ficar pensando ali, ah, não, é pô, essa câmera eu não posso usar agora porque não é a câmera adequada para usar em um ambiente externo. Então, tudo isso é pensado antes para que o grupo que tenha na mão ali na operação, o editor, o operador de câmera, o diretor de imagem, consigam criar dentro de suas funções a melhor entrega de que eles são capazes de fazer. E aí, aqui, quanto a elementos visuais, a gente começa a ter já uma criação de como vão ser as dinâmicas que vão acontecer ao longo do programa e o quanto que a gente precisa trazer para dentro do estúdio o calor que está acontecendo na casa, né? Quando a gente começa a fazer esse link. E aqui é um exemplo de como a gente faz aqui esses elementos gráficos, né, de dentro do estúdio reagindo ali com o Thiago. Estamos de volta e vamos agora para a última prova da temporada. Esta prova vale uma vaga na final. Quem vencer a prova, então, garante uma vaga na final. Então, o que acontece? Esses hobbyzinhos aqui, a cada tema do programa, se era uma festa, se era uma prova do líder, se era uma prova do anjo, a gente tinha um elemento gráfico contando a história daquele dia. Para então, isso... festa? Bem, hoje a festa é da Coriton. Isso faz muito sentido para você linkar o que está acontecendo dentro da casa com o estúdio, para não ficar um negócio frio, né? E vejam que, assim, como o Big Brother, cada dia é o primeiro dia, a cada dia você tem uma arte diferente, você tem um hobbyzinho rolando diferente ali, e para que isso seja possível, para o design conseguir desenvolver tudo isso a cada dia, é porque isso foi muito bem conceituado e muito bem planejado ao longo desse período que eu comentei com vocês. E aqui tem um depoimento do diretor-geral, Rodrigo Dourado, diretor-geral do programa, de como é que esse casamento entre tecnologia e arte funciona dentro do programa. Opa. Deixa eu achar o play aqui. Quer que eu dê o play? Tenta aí, Paulo. Acho que ele está por aqui, engraçado. Sumiu o play. Vou voltar aqui. Caramba. É, sumiu bem, engraçado. Aí. Bom, o BBB, cara, é um programa que já nasceu multiplataforma, né? Lá na sua essência. Então, é uma das operações mais complexas do planeta. A gente, ao vivo... 24 horas por dia durante 100 dias, agora chegamos no nosso recorde de ficar 100 dias ao vivo no pay-per-view, no Globoplay, fazendo esses ao vivos complexos toda noite. E sem o auxílio da tecnologia ia ser impossível a gente conseguir executar uma operação tão complexa, tão gigantesca, tão colossal como é esse Big Brother, né? E eu acho que o que faz realmente diferença nisso aí é a paixão que você vê, o envolvimento que você vê de todo esse time, né? Conversa, esse diálogo que a gente tem entre o artístico e a tecnologia, minha porta está sempre aberta lá, eu tenho muito orgulho de falar isso, e o pessoal vai mesmo, o pessoal vai lá, o pessoal traz ideia, traz sugestões... E é por isso que dá certo, é por isso que esse programa é o sucesso que é. Então, essa parceria artístico e tecnologia no Big Brother é um casamento fundamental que já deu certo há muitos anos e o céu é o limite para a gente. Juntos, a gente não tem aonde... Não tem limite para a nossa criação. Eu acho que ficou claro, assim, que a gente faz esse programa... A gente trabalha nesse programa e a gente vive ele como criador e como telespectador, né? E realmente esse ano transcendeu isso, esse ano o programa transbordou de uma forma inédita e eu acho que todo mundo tem muito orgulho hoje do que a gente fez, de poder ter levado grandes discussões para casa das pessoas, alegria, diversão, emoção. Eu acho que todo mundo que trabalha nesse programa se sente proprietário de alguma forma, se sente parte disso.
É isso que a gente estimula, é isso que a gente incentiva aqui, é isso que a gente espera de vocês. E a tecnologia tem esse papel fundamental. Assim, a gente só consegue se atirar e só consegue subir no trapézio e pular, andar na corda bamba e pular de um trapézio para o outro, porque tem uma rede de segurança. E a gente sabe que a gente não vai quebrar a cara. Essa rede de segurança chama tecnologia. É esse grupo incrível, apaixonado, com conhecimento no que está fazendo. Estou muito grato a todos vocês. Eu acho que esse depoimento é tudo, né, Bossoni? Toda vez que a gente ouve, é tudo que a gente sempre buscou ao longo dessas jornadas, né, de transformar essa relação. Essa relação, como eu comentei no passado, ela era muito, muito distante, né? Então, o próprio fato do Dourado dizer, ah, minha porta está aberta e tal, mostra esse elo das pessoas, cara, proporem coisas, né, e que eles não tinham pensado e vice-versa, da gente apresentar tecnologias, da gente dizer, cara, a gente tem isso aqui disponível, o que a gente pode fazer com isso, e de começar a surgir ideias do que a gente teve de tecnologias. Então, assim, é muito bacana a gente ver depois isso pronto, porque se não fosse essa integração, e ele tem toda a razão, a gente não conseguiria ter os resultados tão efetivos quanto a gente conseguiu, especificamente nessa temporada, e que a gente vai começar a dar saltos maiores nas próximas temporadas. Sem dúvida, sem dúvida. E aí isso está em todas as áreas do programa, né? Isso que é legal você ver, porque do mesmo jeito que acontece com o programa como um todo, essas partes do programa que eu comentei, né, provas e ações e merchandising, eles têm uma importância muito forte para a dinâmica do jogo, e essa relação ela tem que ser muito unida em todas as áreas dentro do programa. Então, por exemplo, aqui na questão de provas, né? A gente começa numa discussão muito brainstorm ali no comecinho, como é que deveria ser aquela prova, a dinâmica da prova deveria ser assim. A gente começa a fazer um desenho ainda em computador para ver como seria a dinâmica da prova, a gente faz algumas animações, roda no grupo todo, pô, é isso, não é? Mexe aqui, mexe e tal. Agora que a gente entende que é mais ou menos isso que a gente está pensando, a gente vem aqui pro protótipo, para o modelo, ainda em teste, dentro da aula de efeitos especiais, toda essa estrutura foi criada do zero para fazer essa prova, onde começam a rodar os testes, onde todo mundo senta assim, é isso aqui que a gente precisa. Todo o trabalho de cenografia começa, né, para que consiga deixar essa estrutura feia, bonita para a prova, e aí muitas provas, essa prova, por exemplo, que é uma prova de resistência, a gente deixa essa estrutura depois montada ali, 2, 3, às vezes 4 dias rodando sem parar para ver se a gente estressa ao máximo a estrutura para que a gente consiga ter uma segurança de fato de quando a prova for rodar no programa, a gente não tenha nenhuma surpresa, toda ela redundante, enfim, todo pensamento ali de redundância para que a prova funcione e para que a gente chegue no dia do programa. Deixa eu só pausar ela aqui. E consiga ter esse tipo de entrega, né? Que é a prova totalmente completa, com os carrinhos rodando, com chuva, com vento, com trepidação, tudo isso pensado para a melhor forma de trazer o impacto para a prova. Que foi, velho? Eu acho que vale só listar nesse caso, né, Bossoni, que quando a gente fala em tecnologia, a gente pensa que é só desenvolvimento, que é só... Essa prova específica aí, você tem pelo menos 4 modalidades de engenharia pesada, né? Então, você tem ali engenharia mecânica, você tem também uma engenharia de automação, cara, pesada, para você poder programar PLCs, em que você vai ter que ter comandos ali de baixo nível de hardware, né? Você tem todo um lado ali depois de metalúrgico, cara, que é estruturas, como é que você faz as estruturações de braços mecânicos para poder fazer aquilo acontecer. E o que o Bossoni comentou é fato, né? Porque você não tem como ir compondo isso ao longo do tempo de uma maneira sozinha, né? Então você precisa ir integrando, porque aí depois vem alguém de cenografia para poder colocar, como é que eu vou fazer uma questão de forração aqui que vai ficar bacana, que vai ficar bonito. Então, assim, são etapas que a gente tem muito prazer, tem que ter realmente muito tesão, né? Tem que ter muita paixão para poder fazer essas coisas acontecerem, né? Porque é algo que tem um prazer enorme quando você vê aquilo, quando aquilo está sendo realizado. Então, aquilo que eu comentei que a gente tem que fazer acontecer... Sem dúvida nenhuma que a gente estudou N tipos de PLCs para poder fazer esse tipo de ações, ou N tipos de sistemas que deveriam estar sendo comandados, né? Que tipo de programação a gente queria para fazer isso. Então, é muito bacana você ver isso sendo concretizado, né? E aí depois nós temos um depoimento também bacana do diretor de provas, né, Bossoni? Essa prova específica, né, resume bem isso que você falou, porque a gente estava trabalhando há muitas temporadas com um botão, né, para ativar, e essa prova especificamente, não sei se todo mundo lembra, mas ela tinha uma manivela.
E o fato de usar a manivela fez que a gente tivesse todo o grupo de desenvolvimento de novos sistemas ali de software, precisou desenvolver um sistema completamente novo para atender a demanda, porque a manivela ela tinha um jogo, é diferente do botão que é 01, né? A manivela ela tinha um espaçamento que a gente precisava dar um tratamento diferente. Então, assim, cada prova tem uma dinâmica diferente e tem uma necessidade de desenvolvimento diferente. E aqui a gente tem um depoimento, esse é o Mário Marcondes, ele é o diretor de provas do Big Brother. Bom, falar da tecnologia, né, de sistemas, de captação, de efeitos especiais, é sempre um prazer. Esse ano foi um ano muito especial, esse foi o Big dos Bigs. E se não fossem vocês, né, se não fosse a equipe de tecnologia, de sistemas, né, a gente não teria alcançado esse nível de excelência nos resultados, né? Efeitos especiais esse ano foram todos brilhantes, né? Liderados aí pelo Marquinhos, pelo Anderson, o Éder, assim, o nível de confiança que a gente tem, né, é mútuo e ele se faz presente em todas as nossas reuniões, nos nossos testes, né? A gente tem uma troca muito clara, muito objetiva, a gente não tem nunca muito tempo a perder, né? O deadline é sempre curto, então a gente tem que ser muito eficiente naquilo que a gente está testando, daquilo que a gente está projetando, né? Então, a gente finalizou esse ano com a prova do carrossel, a gente teve pouco tempo para tornar aquilo algo factível, né? E algo que fosse viável, né? Da gente produzir sempre num espaço de tempo curto, e felizmente a prova foi espetacular, emocionante, né? Que no final das contas é o que a gente está buscando, né? Emoção, né? A gente passou por um período realmente difícil, mas acho que todos estão de parabéns. A sinergia desse grupo, né? A nossa troca como eu falei, ela é sempre de altíssimo nível. O entendimento é fácil, o entendimento é claro, né? Então a gente tem que ser realmente faixa preta nesse sentido. Eu brinco com o pessoal, aqui só tem faixa preta quinto dan, né? Então, assim, o Big Brother é realmente um projeto, né? Um programa de difícil execução, né? Ele exige muita coragem, muito profissionalismo, e isso a equipe de sistemas, de tecnologia, de captação e especialmente de efeitos especiais foram importantíssimos nesse processo desse ano. E aí o último pilar que a gente trouxe para demonstrar aqui é a questão do merchan, né? Todas as provas que foram pensadas e todas as ações de merchan. Então, ações de merchan aqui a gente está falando desde um pagamento dentro do confessionário, de uma ação de compra de mercado, um drone entrando no gramado, até a execução de uma prova grandiosa que virou Tentrop aí no mundo e toda a... De novo, o vídeo saiu aqui, velho. E toda a preocupação que tem com cada detalhe aqui da prova e para execução, painel de LED, enfim, tudo que é pensado ali ao longo dessa construção. Que não precisa deixar rodar tudo, mas assim, todo esse pensamento, lembra-se que cada prova dessa ela é completamente diferente, ela tem que ser muito bem pensado cada um desses steps. Essa foi uma festa, Fanny. Uma festa, desculpa, uma festa. E aqui o Geninho, que ele era o responsável, né, o diretor de merchan e festas, para falar só um pouquinho aqui de como foi a dinâmica. Interessante ver que todos eles falam muito em segurança, né? Todo momento eles comentam a necessidade de ter uma segurança por parte da realização das coisas, né? Muito engraçado isso. Caramba. Engraçado que estava quase no play ali. Ele some. Vou subir um pouquinho mais. Aí. A tecnologia, esse ano... nos propiciou uma maior facilidade de possibilidades de execução das nossas ideias. Pela facilidade e agilidade deles conseguirem executar e trazer resultado dos pedidos mais loucos, tanto da direção quanto dos clientes, como uma descida de um drone,
como possibilidades de painéis de LED de um certo milímetro que a gente não tinha, e isso nos propiciou trazer outras sensações dentro dos nossos cenários. Então, acho que só para resumir, né, se pudesse resumir o que os três falaram, a gente falou muito aqui de confiança, uma rede de confiança, é isso que a gente consegue construir ali no Big Brother. A gente falou muito de emoção, e aí a gente entende que aí a gente consegue atingir o objetivo, porque o nosso grande objetivo não é entregar tecnologia por tecnologia, mas entregar emoção a quem está consumindo aquele nosso conteúdo. E principalmente, acho que uma coisa para desmistificar um pouco, né, que assim, ah, pô, a Globo é uma empresa gigante, então tudo lá deve ser lento, tudo deve ser milhares de aprovações, as coisas não andam assim. E os três falaram de uma coisa muito importante para a gente hoje, que é a agilidade. Para um programa desse sair, a gente não pode perder a agilidade. Então, é uma estrutura grandiosa que a gente se adequou para a grandiosidade do projeto. A gente montou uma estrutura, várias pequenas estruturas com discussões rápidas, com erros rápidos ali dentro, para que a gente pudesse, de fato, ter a agilidade que o programa necessita. Então, para desmistificar um pouco também do que aquela empresa muito grande, tudo é muito lento, mexer naquele elefante é muito lento, né? Isso não é uma verdade. A gente consegue montar estruturas que a gente tem a agilidade necessária para agir. E ainda assim, mesmo que a gente não tenha sido nada planejado no começo, a gente tem que estar pronto, tanto conteúdo quanto tecnologia, para as dinâmicas do jogo. Então, a gente tem que estar pronto para inventar um quarto secreto quando ele não foi planejado no começo do programa, quando ele simplesmente a dinâmica do jogo pediu que tivesse um quarto secreto. A gente precisa estar pronto. Opa, perdão. Vamos pausar aqui. A gente precisa estar pronto porque surgiu um desfile da C&A para a gente fazer, e a primeira ideia é: vamos colocar uma tela e todo mundo assiste as pessoas desfilando da tela, porque as pessoas não podiam ir para dentro da casa por questões de Covid. E aí surge a ideia de todo mundo integrado, de todo mundo participando junto, de fazer um desfile totalmente virtual, o que deixou não só o público impactado, mas também os participantes impactados, né? Eles mesmos ficaram impactados com aquilo que eles estavam vendo. Fone. E o pior de tudo é que a técnica por trás desse burburinho todo, né, é uma técnica absolutamente antiga. Já conhecida, que a gente já pratica. Que a gente já pratica há algum tempo, mas ela, da forma como ela foi bolada e que ela foi feita, né, que é uma técnica de chroma key, que é uma técnica de substituição por recortes, e que a gente conseguiu fazer isso de uma forma mais real através de painel de LEDs dentro da própria casa para que eles assistissem, e eles ficaram impactadíssimos com o que eles viram. Isso é uma prova clara de que você pegou uma técnica antiga e usou ela de uma maneira absolutamente disruptiva. Então, não teve nada de diferente nessa técnica que a gente utilizou. Que é uma outra máxima também, né? Que inovação não se faz somente com novos equipamentos, com altamente dinheiro investido de forma grandiosa, assim. Inovação também se faz em usar coisas já conhecidas de forma completamente diferente que ainda não foram utilizadas. Então, acho que essa é uma máxima também dentro do programa. Diversas coisas que a gente foi fazendo ao longo do ano não precisaram de grandes investimentos, mas a gente começou a aplicar de forma diferenciada. E a gente tem que estar pronto para isso, né? Responder à dinâmica do jogo, ela é importante para aquecer o jogo. Então, o quarto secreto aqui, a gente precisa ter toda uma preocupação, segurança operacional, da Carla não vazar dentro da casa. Enfim, de toda a criação que foi feita ali para o jogo e o boom que deu no jogo naquele momento, o frescor que trouxe para o jogo naquele momento, extremamente importante para a dinâmica do programa. E aí, aqui só para fechar, né, a gente tem aqui uma discussão muito importante. Então, se eu pudesse selecionar aqui a grande diferença, talvez, do que a gente consegue fazer como tecnologia, é não pensar somente em tecnologia, é pensar tecnologia e conteúdo junto. Os equipamentos que serão utilizados, eles não são mais o grande diferencial de tecnologia de uma empresa. Os equipamentos, eles são muito acessíveis hoje para a grande maioria das empresas. Agora, a forma que você vai utilizar isso, e principalmente o seu profundo conhecimento de conteúdo para usar a tecnologia certa no momento correto, é o grande diferencial. E é nisso que a gente aposta o tempo inteiro aqui no programa. E já estamos apostando, porque para a gente conseguir estrear o Big Brother 22 em janeiro do ano que vem,
A gente já começou a trabalhar nesse Big Brother. Com o fim do BBB desse ano, a gente já começou a trabalhar nisso. Já estamos em discussões do próximo programa. E aí, os temas que nós vamos abordar esse ano, provavelmente uns vão se repetir, reforma da casa, dinâmica, modelo operacional, e vão surgir outros tantos que não surgiram ao longo desse ano para a discussão do 21. Mas tenho certeza que a gente já está trabalhando no programa para fazer o Big Brother ainda maior em 22, e essa discussão conjunta com tecnologia e conteúdo vai render ainda frutos maiores para o programa de 2022, eu não tenho a menor dúvida. Era um pouco disso. A gente passou aqui um pouco dessa ideia que a gente queria discutir com vocês da importância da tecnologia, não só o equipamento, mas a discussão da tecnologia e a criação de tecnologia junto à arte. E a gente está aberto aí para perguntas e questionamentos de vocês. Show de bola, meus amigos. Cara, muito bom. Aí, que aula. É, na verdade, parafraseando o Arthur, aulas cria, na moral, muito bom. Então, pessoal, tiveram diversas perguntas aqui no chat, eu vou tentar puxar assim, um pacote de perguntas aqui, várias perguntas falam sobre a mesma coisa e tal. Então, assim, são tantas perguntas maneiras que é até difícil dar uma setorizada aqui, mas eu vou deixar essa aqui para o final, que essa aqui é muito boa. E aí eu vou falar um pouco sobre os desafios, né? Tiveram muitas perguntas sobre os principais desafios que vocês tiveram ali. E assim, eu acho que uma coisa importante também é sobre... a gente estava até falando um pouco antes, né, de começar. Cara, qual foram os momentos que vocês tiveram que, cara, pivotar, falar assim, não, cara, agora não dá, a gente tem que retornar desse ponto aqui, senão vai dar ruim e tal. Então eu vou pegar uma pergunta da Márcia, outra pergunta da Lídia e outra pergunta do Wesley aqui. A Márcia pergunta o seguinte: quais são os maiores desafios para operações e distribuição, né, principalmente no momento das provas, que ocorre aquela tensão toda? E acho que vamos nessa. Aí, dependendo, a gente responde de uma forma breve para tentar ler todas as perguntas da galera. Quer começar, Bossoni? Posso começar. Bom, o maior desafio do programa como um todo é você estar exposto 24 horas por dia ao julgamento de toda a população que está consumindo aquele conteúdo. Então, você não tem aquele momento de que você está seguro, preparando alguma coisa para colocar no ar. Você está no ar o tempo inteiro, você está exposto o tempo inteiro, ainda mais esses dois últimos anos que foram programas que repercutiram muito em redes sociais, né? Então, a rede social é um monitoramento constante de tudo que está acontecendo no programa. Então, o que a gente não conseguiu ver, a rede social vai ver e vai avisar. Então, esse é um desafio enorme para a gente, assim, nesse novo mundo, saber tratar isso de uma forma legal. E assim, a dinâmica é muito grande. Como o Paulo comentou, são 300 pessoas só dessa área, para você pensar em tudo que está acontecendo, em todos os momentos do programa, em todas as dinâmicas. Você tem que estar pensando no programa de hoje, na prova que foi ao ar hoje e na prova daqui 2 semanas, porque se você demorar mais 2 dias para pensar na prova, não dá tempo mais de fazer a prova da Fiat que a gente acabou de ver aqui, que foram pensadas com 3-4 semanas de antecedência. Então, é um pensar, você tem que ficar chaveando a sua cabeça a todo momento de preocupado com agora e preocupado com amanhã e preocupado com daqui 2 semanas. Isso é um desafio importante. E eu acho que com o aprendizado que você comentou ali também, a dinâmica de provas esse ano, por exemplo, trouxe um aprendizado muito grande para a gente, que era um desafio que talvez a gente não conseguia ter percebido no começo. Então, só para vocês terem ideia, nas 2 primeiras semanas de programa, não sei se todos se recordam, mas a gente teve alguns probleminhas técnicos em algumas provas que não chegaram a afetar a dinâmica da prova e a dinâmica do jogo, mas a gente teve alguns problemas que nos deixaram muito desconfortáveis, né? Então, só para vocês terem ideia, um pouco desse desenho que eu mostrei aqui para vocês, aquele direção de prova e produtor de tecnologia focado em prova, a gente descobriu isso meio que com a estreia do programa, né? O ano passado a gente não tinha esse desenho. E por conta dos problemas que a gente começou a perceber nos testes de prova ao longo desse ano, a gente já trouxe um profissional a mais e deu a importância de provas que a prova precisava estar. Porque a gente percebeu isso no modelo. Então, a gente começou errado, erramos rápido e conseguimos corrigir o erro muito rápido para que o restante do programa fosse feito com a excelência que foi. Cara, excelente. Se eu tivesse que resumir rapidamente essa questão do desafio, eu acho que é equilibrar, como o Bossoni falou assim, é um equilíbrio entre o que fazer de diferente e inovador versus o que dá para fazer naquele tempo que você tem disponível para entregar aquilo. Então, a nossa briga constante é como entregar o melhor naquele tempo, porque é óbvio que se a gente tivesse mais tempo, tivesse mais recursos, a gente faria sempre melhor. Então, o desafio foi o que o Bossoni falou, é você ser assertivo quando você precisa ser assertivo
e você poder ser disruptivo e pensar lá na frente quando você tem tempo para isso. Então, muito provavelmente agora que a gente acabou de sair do BBB 21, é onde o momento que a gente pode ser mais disruptivo para poder entrar no BBB 22, onde a gente pode testar uma série de coisas que estão muito embrionárias e a gente precisa fazer com que esse embrião se torne em alguma coisa mais sólida e confiável. Então, o desafio é esse o tempo todo, né? Como é que a gente consegue equilibrar o novo com alguma coisa que tenha que ser absolutamente robusta, né? Dominando as técnicas. Pô, sem dúvida. Sem dúvida, pessoal. E assim, o legal é que aqui no chat tiveram muitos comentários maneiros também, né? Não só um mar de perguntas aqui, mas o Wesley comentou, né, que entendendo esse lado, né, que por mínimo que seja o problema, né, eu imagino que a pressão popular mesmo, assim, da galera deve ser uma coisa muito, muito, muito sinistra de aguentar, né? E daí tem um comentário bem maneiro do Clayton também, que ele lembra do drone descendo ao vivo ali, né? Ele falou que isso nunca tinha acontecido, e realmente eu não me lembro de nenhuma outra edição, isso foi uma parada mega inédita, assim. E a galera comentando aqui, acompanhando, lembram de detalhes que vocês comentaram. E, pessoal, só um ponto, desculpa, claro, isso que você falou é super importante, porque, por exemplo, isso não foi um pedido do patrocinador, isso não foi um pedido, assim, quando surgiu a demanda do patrocinador de entregar alguma coisa na casa. Quando o diretor de ações ali e o produtor técnico começaram a discutir, falou, pô, por que não um drone? Caramba, mas a gente nunca fez, por que não um drone? E aí a gente começou toda uma estrutura, tem toda uma segurança envolvida, autorização de pouso, enfim, tem toda uma parte burocrática para acontecer, e isso aconteceu em 3 dias, a gente conseguiu viabilizar. E surpreendeu o patrocinador, porque não era um desejo, não era, ele não sabia que ele queria isso. Sim, cara, olha que maneiro. Essa era aí o segundo packzinho de perguntas, né, sobre essa, que a galera pergunta muito isso, não só aqui nesse nosso dia, mas no geral, né? Que essa, obviamente, se vocês quiserem responder bem brevemente, ou por questões de confidencialidade e tal, mas o pessoal gosta muito de saber sobre o envolvimento do patrocinador, né? E aí, Marcelo até já disse, cara, a gente propôs uma coisa aqui que ele nem sabia que queria. Então, assim, se quiserem falar um pouquinho sobre esse envolvimento ali durante com o patrocinador, né? Eu acho que eu posso começar aqui. Eu acho que o patrocinador que confia na Globo, ele sabe que a gente vai fazer o melhor, né? Ele sabe, claramente através de um briefing, o que ele precisa passar para engajar o público dele. Então, assim, acho que tem uma responsabilidade dobrada nossa, que é propor coisas que sejam bacanas e que engajem as pessoas. Então, essa troca assim... ela é maravilhosa e, ao mesmo tempo, ela é muito perigosa, né? Porque a gente acaba com responsabilidades, assim, gigantes, porque muitas das vezes eles não sabem literalmente como engajar. Eles fazem um briefing dizendo, olha, eu preciso engajar um público dessa modalidade aqui. E a gente começa a criar coisas e, assim, a gente tem uma autonomia muito grande para poder fazer as coisas acontecerem. Eu diria que esse grupo multidisciplinar é um grupo extremamente competente e capaz de convencimento muito bacana. E a gente tem, assim, uma série de depoimentos, né, Bolsonaro, assim, dos patrocinadores, donos dessas marcas, enfim, etc., que ficam absolutamente encantados, né, com as repercussões causadas e com, assim, com o nível de engajamento que foi gerado. Eu diria que esse ano, e aí acho que está disponível em várias publicações, né, o quanto o BBB conseguiu movimentar durante um processo de recessão da economia, o quanto conseguiu mobilizar de novas ofertas ou de dinheiro mesmo nesse mercado, né? E isso é muito fruto desse engajamento de provas, de festas, enfim, que é muito dessa confiança que eles têm em fazer alguma coisa que é absolutamente disruptiva. E uma coisa que é muito diferente dos demais concorrentes que a gente tem no mercado de mídia, que é a simultaneidade, porque uma das coisas que é muito bonita na televisão é a capacidade que ela tem de gerar engajamento simultâneo nas pessoas. E o quanto o engajamento simultâneo ele gera, você tem ali 40 milhões, 50 milhões de pessoas assistindo, o quanto isso gera de realimentação, porque nem quem estava assistindo acaba sabendo pela propagação que isso tem na cauda longa das redes sociais. Então, é algo assim, realmente assustador ver como você consegue convencer, né, e ter a confiança por parte desses patrocinadores, que eles sabem que a gente vai fazer um negócio absolutamente disruptivo e de muita qualidade também. Pô, sensacional, Paulo. Cara, excelente, excelente. E aí o pessoal no chat até comentou aqui, né, cara, quem que não ia gostar, né, pô, quando do Claude pilotando o drone, quem que não ia falar assim, caraca, meu Deus, pode crer. Então, beleza, daí seguindo, eu ia até puxar esse gancho dada na primeira vez. Só pra desmistificar ali a mágica, né, ele não pilotou o drone. Imaginei, cara. Imaginei, cara.
Pô, o pessoal do chat aqui já ficou com a mesma impressão que eu, cara. Eu até falei, cara, será que ele tá? Mas não é possível. Mas beleza, então tá desjustificado. Muito bom. Mas então, na primeira resposta do Marcelo, aí eu quero fazer um link aqui, que pra gente aqui então, né, time de aquisição de talentos, é importantíssimo que vocês falem. A Adriana e o Davi fizeram perguntas parecidas, né? A Adriana perguntou o que vocês imaginam, né, pros requisitos ou pro perfil desse cargo que vocês mencionaram, que eles já ficaram doidos aqui no chat, que é o produtor de tecnologia, né? Ele precisa ser formado em alguma coisa especificamente? Aí, só fazendo um complemento, para a gente aqui em aquisição de talentos, essa resposta é muito importante, né? Porque eu vejo que nos times, às vezes, cara, o curso nem é sempre o principal, sabe? Às vezes o cara, sei lá, ele é formado em, sei lá, física, mas ele desenvolveu competências ao longo do tempo. Conta um pouco para a gente essa questão aí. Vamos lá, Bolsonaro, manda bala. Bolsonaro é que contrata produtores. Não, a gente combina muito assim. Hoje, o nosso time de produtores de tecnologia, a gente tem gente formada em jornalismo, gente formada em cinema, gente formada em engenharia, gente formada em publicidade. É uma gama de profissionais. Assim, a gente procura trabalhar muito essa diversidade, não só de toda a diversidade que a gente já vem discutindo dentro da Globo, de raça, de gênero, mas uma diversidade também de formação e de cultura de formação, né? Então, a gente, sim, viveu um momento onde muitos profissionais de tecnologia, eles eram formados em engenharia, na sua grande maioria das vezes, ou ciência da computação. Agora, esse público específico, produtor de tecnologia, ele tem que ser o primeiro a gente pivotar essa questão de formação. Ele precisa ser um grupo que ele tem um conhecimento muito amplo de tudo. Então, óbvio que ele precisa ter conhecimento de tecnologia, ele precisa conhecer de câmera, ele precisa conhecer de microfone, precisa conhecer de pós-produção. Isso ele tem que ter um conhecimento, né? Mas a gente não precisa contratar ele com esse conhecimento. A Globo é uma grande escola, é uma universidade aqui dentro. Não tem nada melhor do que a gente mesmo ensinar tudo que a gente tem aqui dentro. Então, esse não é um grande pré-requisito. O grande pré-requisito para a gente a gente brinca muito, né, tem frases muito importantes disso, que as pessoas são contratadas pela sua formação e demitidas pelo seu comportamento, né? Então, a gente quer contratar pessoas pelo comportamento, não pela sua formação. Então, obviamente que a formação é importante, a gente busca, assim, ensino superior, a gente busca pessoas que tenham um background legal, só que não especificamente de curso A e de curso B. A tecnologia a gente consegue ensinar, mas o que a gente quer são pessoas com mente aberta, pessoas que são comprometidas com o que fazem, paixão com o que faz, que trabalham em ambiente colaborativo. A gente falou muito aqui, assim, ninguém entrega nada sozinho aqui, o produtor de tecnologia ele não é nada sozinho, né? Ele precisa do diretor de imagem. Assim, se o produtor de tecnologia pensar em um monte de coisa, conceituar um monte de coisa, o diretor de imagem não fizer o papel dele, quer contar aquela história maravilhosamente bem, e o operador de câmera ter os melhores eixos para mostrar aquela festa, todo o planejamento de festa foi por água abaixo, não adiantou nada. Então, ele tem que ser um trabalho em equipe, é um trabalho muito em conjunto com todo mundo. Então, trabalho em equipe, paixão pelo que faz e comprometimento, eu diria que são as questões ali que a gente sempre busca nas pessoas, mas nenhuma formação em específico. Eu acho ótimo isso, acho que a pessoa tinha que ser formada em paixão, assim, ela tem que ser uma pessoa apaixonada. O Raimundo comentou isso no primeiro dia e a gente volta, sim, a reforçar. Eu acho que a maior diferença que você tem hoje num profissional é a capacidade que ele tem de se apaixonar por algo e de dar mais do que a gente espera dele, né? Então, e aí, se você, de fato, é uma pessoa que é criativa, uma pessoa que gosta de dar ideias, né? Gosta de ser um cara curioso, porque, assim, é curiosidade estudar, literalmente você ter um mínimo de formação para que você possa ser um cara curioso e que tenha paixão por fazer as coisas, né? E que queira participar de um processo desse criativo. Você tem que estar disposto a propor, né, a fazer coisas. Então, eu diria que exatamente o que o Bolsonaro falou, assim, é fundamental que as pessoas tenham uma paixão. Acho que é uma coisa louca, né? A pessoa fala assim, pô, mas como assim, né? É ser literalmente apaixonado, porque não é fácil você estar 100 dias lá no programa fazendo isso, né? Você precisa entender o que você vai ter de resultado. Não tem só glamour, né? Tem muita ralação. A brincadeira que a gente faz é que talvez seja 90% de transpiração e 10% de inspiração. Então, assim, a paixão ela precisa ser vivida no sangue mesmo, né? É alguma coisa que você não tem muito tempo. Então, assim, você vai precisar se dedicar muito para isso. Então, tem que ter dedicação também. Sensacional, pessoal. Cara, muito bom. Então, assim, o chat aqui, cara, me fez dar boas risadas. O pessoal aqui já perguntando ali, artes cênicas, fotografia. A resposta do Paulo e do Marcelo já mostrou para vocês, pessoal. Manda ver. Pessoal, abra uma vaga. Queremos. Onde se inscreve? Cleiton, só olhar aqui embaixo, aqui na descrição, tem todos os links que você quiser sobre oportunidades, né? Basicamente, vem para a Globo nas redes sociais,
Vocês vão encontrar tudo mais chegadinho aí para vocês. Então tem muitos comentários maneiros, pessoal. Muito obrigado. Daniele, Lídia, Caroline, Lucelma. Muitas perguntas maneiras. Tem até gente querendo entrar no Big Brother aqui, galera, mas isso aí é outra história. Mas beleza. E, então, pessoal, daí, cara, agora eu sei que a gente estourou nosso tempo aqui, mas só para, cara, trazer mais um pack de perguntinhas aqui para a gente fechar, também para não atrasar a agenda de todo mundo. Não posso sair daqui sem falar dessa aqui, que é, tivemos algumas perguntas aí da Isadora, do Cleiton, do Igor. Eles estavam mencionando mais ou menos esse momento de pandemia que a gente vive, né? Qual que é o impacto disso? E também mencionaram muito sobre a relação de vocês com inovação, né? Seja com áreas de inovação dentro da Globo, áreas de pesquisa. Então, contem um pouco para a gente desse cenário, né? Um mundo novo como a pandemia e a interação de vocês com áreas de pesquisa e inovação dentro da Globo. Por favor. Vou começar, depois você vai, Bossoni, você complementa. Eu acho o seguinte, assim, a pandemia nos ensinou várias formas de trabalhar diferente, que a gente jamais poderia imaginar que seriam viáveis. Sem dúvida nenhuma que o nosso trabalho ele é um trabalho de interação, né? Então, sem dúvida nenhuma que se você está presente, e aí muitas dessas pessoas têm que estar presentes fisicamente para poder realizar essas questões, facilita muito, né? Mas a gente teve um grupo de profissionais que tiveram que trabalhar de uma forma remota, né? Não era o desejável, mas a gente acabou tendo que colocar um grupo muito grande de pessoas trabalhando de forma remota, coisa que seria inimaginável. Se perguntasse isso para a gente, né, no ano passado, a gente teve que virar isso na marra. Nossa, então, nem mais dos otimistas, pessoas de tecnologia, poderiam imaginar que a gente acabaria o ano passado com tanta gente remota, e esse ano a gente iniciou e terminou o programa com muita gente remota. Mas é sem dúvida nenhuma que a gente entende que a interação ela é fundamental e por ela ser fundamental, essa relação ela precisa estar muito presente nas pessoas, né? Eu diria que a nossa relação com a área de pesquisa é uma relação muito boa, é uma relação onde a gente procura sempre se abastecer do que existe de melhor, né? A gente tem contato, claro, com o grupo do MediaTek Lab, lá do PH, do Pablo, enfim, Maneiro. É fundamental a gente estar junto desse grupo, mas como a gente comentou, a gente precisa também entender como a gente consegue fazer essas tecnologias se transformarem em realidade de uma maneira segura. Então, o nosso desafio também é entender quando que a gente pode, de fato, propor algo que vá estar com um mínimo de segurança para que a gente consiga colocar aquilo no ar. E esse é o limite, né? Como equilibrar o novo, o inovador, e ainda é muito inseguro, com o que é muito sólido e muito né? Bem robusto. Então, como é que você equilibra isso da melhor maneira possível? Esse é um desafio que a gente tem que ter no dia a dia, né? Muito legal. Legal. Só complementando o Paulo, acho que ele já falou bem completo aí, mas assim, acho que só a relação da pandemia ela é importante. A pandemia pegou o Big Brother 20 ano passado bem no meio, né? Então, a gente já aprendeu muito ali, a gente teve que virar muito rápido a chave. E aí, para esse ano, já tinha um aprendizado muito grande da própria empresa, de todos os protocolos de segurança que a gente precisava fazer. Então, como eu comentei, o programa já começou no modelo de pandemia, já nas seletivas, a gente fazendo já um modelo completamente diferente, remoto, toda seletiva, e ele foi assim até a sua execução. Então, ele traz um grau de dificuldade maior por todos os protocolos de higiene, por toda a separação, distanciamento social, a máscara, as pessoas trabalharem nesse ambiente, ele é mais desgastante, mas, assim, é um absoluto sucesso, porque pela quantidade de pessoas que a gente tinha rodando os nossos ambientes, a gente, pelo segundo ano, conseguiu, assim, um nível de ocorrência baixíssimo, ocorrência que eu falo, assim, pessoas que tiveram problema, que precisaram ser afastadas, baixíssimo percentual, muito baixo e nenhum grave, mostra que, de fato, toda a preocupação em volta do programa, porque a gente precisava ter uma preocupação assim, com a continuidade do programa. A gente jamais poderíamos ter um surto ali dentro que interrompesse a operação do programa. Isso seria trágico para a gente. Então, Isso trazia toda uma preocupação na dinâmica diferenciada, que foi também um outro grande sucesso. Perfeito. Perfeita resposta, pessoal. E assim, mais uma vez, o chat aqui deu um banho aqui, muito legal, o pessoal organizando, né, organizando provas de resistência aqui para entrar na Globo. Como assim, gente? Não, tem uma ideia melhor. O Thaleson até perguntou onde eu posso enviar ideias para o BBB 22. Thaleson, eu tenho uma sugestão excelente para você. Olha no link aqui de baixo, o nosso link de oportunidades, vem para a Globo, se inscreve em alguma vaga e aí vem dar uma ideia para o BBB trabalhando aqui com a gente. A Laís também, ao final, ela até pergunta ali, né? E para ser dame, tem vaga? E aí eu até completo aqui para vocês dizendo que
O Paulo e o Marcelo, infelizmente, eles não trouxeram, mas os dummies, eles são androids construídos pela equipe dele. Mentira. Brincadeira. Mas, pessoal, então, cara, eu acho que a gente estouramos mais aqui de 11 minutos do nosso tempo. Eu já puxei diversos packs de perguntas aí, já foi muito maneiro. E eu vou pedir para vocês só considerações finais aí para a galera que, cara, que está estudando, que acompanha a gente aqui desde o Globotech número 1 aí. É, um recadinho final, uma boa noite para eles aí. Bom, eu queria agradecer a audiência do pessoal, né, tá aqui com a gente nesse momento, o interesse de tentar entender um pouco melhor sobre esse nosso mundo. Dizer que temos profissionais aqui dentro extremamente comprometidos em desenvolver carreira, em fazer coisas muito bacanas. Então, acompanhem realmente as nossas redes sociais e tão logo tenham uma oportunidade, que vão ter várias ao longo desse ano. A gente acredita que a gente vai abrir várias vagas esse ano ainda para várias posições, então fiquem atentos a isso. Como o Bossoni comentou, a gente entende que o que a gente faz aqui talvez seja muito particular também, né? Então, a gente precisa treinar as pessoas, a gente cria umas espécies de oficinas onde a gente também treina profissionais para que a gente possa depois desempenhar essas atividades ao longo do tempo. Então, fiquem ligados, porque se você realmente é um cara desse curioso, que gosta de tecnologia e quer fazer as coisas acontecer, se inscrevam e vai ser um prazer poder trabalhar com vocês. Enfim, estarmos juntos aqui no BBB 22. Legal, também queria agradecer a oportunidade aqui, a participação. É um prazer enorme falar desse programa que é um prazer para a gente fazer e falar, e pelo todo o sucesso que ele teve. E aí, para não repetir aqui o que o Paulo falou, só para resumir, assim, seja na Globo, seja em um lugar que vocês forem se inscrever, venham com paixão, venham com brilho nos olhos, porque é isso que a gente procura, né? Não é, a formação, ela também é importante, mas o que a gente quer realmente são pessoas que se apaixonam por aquilo que a gente faz, que elas estão... O Dourado falou isso na transmissão dele ali. A gente trabalha como Globo, mas também como telespectador. E aí acho que essa paixão de juntar o telespectador com o funcionário Globo é que faz isso acontecer. Então, vem para a Globo, que aqui tem muita paixão e muito prazer no que a gente faz. Porra, pessoal, muito obrigado. Cara, que sucesso o Globotech de hoje. Agradeço demais a disponibilidade de vocês. Boa noite para vocês aí. Amanhã tem mais um dia de trabalho, vamos embora. E agora eu vou dar meus recadinhos finais. Boa noite, pessoal. Valeu. Bom, pessoal, chegamos aqui no final do nosso Globotech dia 4. Cara, hoje foi absurdo, pessoal. Cara, muito bom. Tô vendo aí os comentários da galera. Quero até fazer uma mensagem aqui sobre a live de ontem, que ela, infelizmente, parou ali, mais ou menos na parte 3 ali, né, na última talk. Ela vai voltar sim, pessoal. Assim como o Big Brother teve um dia 101 aí. Cara, a gente vai ter o nosso dia 101 aqui também. Vai acontecer na segunda-feira, às 18 horas. Como as lives que aconteceram essa semana. Para a gente fechar com tudo perfeito, a gente vai trazer o Rodrigo aqui para falar da parte da segurança. Vi que tiveram muitas perguntas sobre isso também. Então, a gente vai falar com eles ali às 18 horas. E, bom, voltando aqui ao nosso dia de hoje, cara, foi um sucesso. Eu quero dar aqui meus recados finais, como sempre aqui, que vocês já estão ligados, mais para a galera que veio aqui como primeiro dia. Se inscrevam aqui embaixo, na comunidade Globotech, e no canal também do Vem Pra Globo, por que não? Deixem o like no vídeo, que cada vez mais os nossos vídeos estão sendo recomendados, né? Vai ser bem legal. Se a gente conseguir recomendar cada vez mais eles aí. E quero deixar também o recado de todos os links que a gente tem aqui embaixo. O pessoal comentou aí em algum momento, Open Source Globo, nossa página, o canal do MediaTek Lab, que o Paulo até mencionou, Laboratório de Inovação da Globo. Acessem o canal também, olhem tudo que a gente tem lá. E, obviamente, nosso link de oportunidade. Acessem lá, Vem Pra Globo, Instagram, LinkedIn, Facebook, é o nosso site. Vi aí que o Fábio Nobre estava até olhando aí, viu que tinha vaga lá. Dá uma olhada, galera. Mandem ver. Então, beleza, pessoal. Assim, aí nós fechamos aqui o dia de hoje. E aí eu quero dizer para vocês que amanhã a gente vai voltar com um tema extremamente relevante que eu vejo muitas pessoas perguntando, que é essa particularidade do nosso streaming, né, do Globoplay, que é receber as pessoas diretamente do programa, né? Cara, acaba um programa, vem lá 2,5 milhões de pessoas para acessar o Globoplay lá. Então, assim, essa é uma das maiores dúvidas que a galera traz, mas vocês vão ver eles falarem sobre muitas outras coisas sobre o Globoplay. Aí amanhã a gente vai ter mais essa talk, tá aqui do lado, né? O case Globoplay, recepção do conteúdo e efeito rajada na migração. Beleza, pessoal? Então, show de bola, vambora. Boa noite para vocês aí, fiquem bem, até. Valeu. Obrigado pela presença e pelas perguntas. Valeu.